autoridade de posse do presidente eleito e diretoria executiva municipal para o exercício do biênio 2019 e 2020 desta cidade de Caruaru, o núcleo da UBE, agora fundado aqui em Caruaru. Sejam todos muito bem-vindos, afinal de contas, os senhores fazem o evento acontecer. Eu quero, nesse primeiro momento, proceder, como de praxe, com a composição da mesa de honra. E a cada um deles que eu convidar para tomar assento junto à mesa de honra, pedir aos senhores que me auxiliem, saudando os mesmos com os nossos aplausos a cada um deles que eu convido para abrilhantar este primeiro momento da composição da mesa. Quero, no primeiro momento, iniciar a composição convidando o presidente da União Brasileira de Escritores, jornalista e escritor Renato Siqueira, que recebe nossos aplausos. Quero dar sequência convidando o presidente eleito da UBE, União Brasileira de Escritores, Núcleo Caruaru, o escritor Agildo Galdino. Recebe nossos cumprimentos, nossos aplausos. Quero convidar com a mesma alegria a secretária eleita da UBE, União Brasileira de Escritores, Núcleo Caruaru, a escritora Maria Silene. Quero prosseguir convidando, com a mesma alegria, o senhor José Luiz da Silva, que é presidente do valoroso Lions Club International, aqui em Caruaru. Receba aos trabalhos. Agora eu dizia que tenho um carinho especial pelo Lions Club, porque um dia foi homenageado pelo mesmo. Os valorosos leões, todos em jaula, né, presidente? Coisa boa. Quero dar sequência também, convidando o presidente da Sobranes, Sociedade Brasileira de Médicos Escritores de Pernambuco, o presidente Fernando Tavares. Também vou tomar assento junto à nossa mesa de honra. Peço aos senhores que desliguem os celulares ou coloquem no modo silencioso, para que possamos transcorrer com a nossa sessão solene de posse. Bom, ainda de pé, os ilustres componentes da mesa de honra, eu vou convidar a plateia para nos auxiliarem e nós vamos cantar juntos e entoar de pé, todos de pé perfeitamente, o hino nacional. Então, quando estiverem todos de pé, por gentileza, podemos iniciar? Ouviram das margens plácidas de um povo heróico, bravo, retumbante, e o sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhou do céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com um laço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, sonho intenso, raio vívido, de amor e de esperança, terra desce. Teu formoso céu, bisonho límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza, reserva sorte pávido colosso, que teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada.
dos filhos deste sol germano, gentil pátria amada Brasil. Muito bem, pode se acomodar, por favor, vamos dar sequência, tanto mesa de honra como os ilustres convidados, vamos dar sequência à nossa sessão solene de posse do núcleo da UBE em nossa querida Caruaru. Eu quero fazer alguns registros e agradecer algumas ilustres presenças conosco, abrilhantando esta noite. Eugênia Menezes, escritora, Fátima Almeida, agente de viagens e escritora, Maria Auxiliadora, atriz e escritora, Ademar Oliveira, escritor, Lauro S., escritor e engenheiro agrônomo, e do Fernando Tavares, psiquiatra e escritor. Recebam nossos aplausos de forma de carinho. Na pessoa dos mesmos, eu cumprimento a todo o público presente, nominado ou não, recebam nossos cumprimentos também. Os senhores fazem ocorrer o evento e, por tabela, abrilhantam a nossa noite. É uma noite especial, uma noite de posse. Então, os senhores fazem acontecer o evento. Numa noite de sábado, no momento de descanso, todos aqui prestigiando o querido presidente Agildo, que merece o nosso carinho, o nosso abraço sincero. Certamente ele deve ficar feliz vendo todos aqueles que vieram trazer esse abraço ao mesmo. Está um pouco ansioso, como é normal, noite de posse dele, ele agora conversava com o presidente, mas tenho certeza que tudo transcorrerá na maior naturalidade e tranquilidade. Muito bem. Sequência, comentário à parte, passamos agora a palavra ao presidente da União Brasileira de Escritores, Renato Siqueira, que fará a abertura da solenidade com o seu pronunciamento. Presidente Renato. Presidente, por favor, venha ao ponto, fazer uso da palavra. Que ao vivo e a cores é feito jornal nacional. Só tudo só corre. Vamos dizer alô para quem está ligando. Boa noite a todos. Boa noite. O evento está. Pode acontecer essa entrevista. Ao vivo e a cores. Ao vivo e a cores. Bom, em nome da União Brasileira dos Escritores e em virtude dos poderes que me foram conferidos, eu declaro aberta a solenidade de instalação e posse da nova diretoria da UBE Caruaru. Estar em Caruaru hoje representa um marco muito importante para a literatura. Caruaru, uma cidade com potencial turístico, no comércio, na cultura e na literatura. Caruaru é uma cidade bom do Agreste Meridional e que merece, há muito tempo, ter a representação da União Brasileira dos Escritores. E hoje nós celebramos com alegria essa instalação da nossa primeira Diretoria Executiva Municipal de Caruaru. Noite de festa, noite importante para a literatura brasileira, para o município de Caruaru. E hoje, com muita alegria, nós iremos instalar e dar posse a esta diretoria que já iniciou trabalhando. A Diretoria Executiva da UBE Caruaru, sob o comando do ativista cultural, do nosso escritor Agildo Galindo, já começa apresentando resultados, já começa um investimento no município, que foi a FEMAGRED. Então, a Gila recebeu essa incumbência de coordenar o primeiro evento, mesmo antes
da executiva municipal está instalada. Então, com a sua competência, com a sua liderança, ele atendeu o nosso pedido e realizou um grande evento em parceria com a Cacilco. Então, hoje nós iremos dar sequência e, com certeza, Caruaru, muito em breve, se tornará uma secção da UBE nacional. Então, muito obrigado a todos e sejam bem-vindos. Muito bem, presidente Renato. Me cumprimentamos pelas sempre sábias palavras. Eu diria que a cultura em Caruaru está em festa. É uma noite de júbilo, pois a UBE está sendo instalada desta valorosa princesinha do Agreste, que é Caruaru. Então, ganha a cidade, ganha os escritores, ganha a cultura caruaruense. Quero dar sequência, anunciando agora que o presidente da União Brasileira de Escritores, Renato Siqueira, dará posse ao presidente eleito da UBE, Agildo Galdino, para a gestão 2019 a 2020, Núcleo Caruaru. Presidente. Vai ler daí, presidente, eu quero vir aqui. Fique à vontade. Acende o microfone e lê em voz alta. Vou vir aqui. Neste momento, nós iremos passar ao ritual da posse do nosso presidente, Agildo Galdino. Galdino. Neste momento, o nosso presidente Agildo vai fazer a leitura do juramento. Presidente Agildo, vamos ver aqui. Juramento. Juro perante Deus e a associação que me recebe hoje, União Brasileira de Escritores, que no exercício de minhas funções serei fiel aos princípios da ética e da honestidade, fazendo da minha função um instrumento de construção, criando vias que levem essa instituição aos seus mais elevados propósitos, jamais esquecendo de que trabalho para o bem da sociedade e assim auxiliar no desenvolvimento intelectual da nossa pátria. Perante Deus e a essa associação, assim eu juro. Bem, presidente, vamos dar sequência ao nosso modelo cerimonial. Está oficialmente empossado o ilustre presidente Agildo Galdino. E a partir deste momento, a direção da solenidade
solenidade passa a ser presidida pelo presidente eleito da UBE, Núcleo Caruaru, o escritor Agildo Galdino. Nós convidamos os membros da Executiva Municipal, vamos convocá-los pelo cargo e nome, para se colocarem em frente à mesa para receber os diplomas de posse. O presidente Agildo Galdino fará entrega dos diplomas de posse aos referidos eleitos. Presidente, por favor, vai convocar o ilustre presidente dele? Vai convocar? Fique à vontade. Nesse momento, passarei a certificar microfone. Nossos colegas e companheiros da UBE, escritório Núcleo Caruaru. Tá? Então, vai iniciar. Chamo o escritor José Lucas da Silva. Nesse momento, chamamos Arari Marrocos Pascoal. Silva Ferraz, nosso diretor de atividades culturais. Vamos agora, Robson Santos de Oliveira.
Chamamos agora Josabel Barreto Marques, diretor de planejamento. Membro da Academia Caruaru de Literatura de Cordel, no cargo de vice-presidente.
pela professora Josabel Barreto, historiadora, escritora e membro da ACACI. Pelo professor universitário Dr. Robson Santos de Oliveira, escritor e membro da ACACI. Pelo mestre professor Adilson Ferraz, exerce suas funções na SES, escritor, membro da ACACI. E pelo Dr. Walter Andrade, advogado e membro da ACACI, com o objetivo de fundar o núcleo da União Brasileira de Escritores. A abertura da reunião foi feita pelo Dr. Agildo Galvino, que deixou bem claro para os presentes que a diretoria do núcleo será formada através de eleição, com data a ser marcada após esse primeiro mandato. O núcleo da UBE Caruaru funcionará provisoriamente na sede da ACACI, sita a Rua 15 de Novembro, 215, bairro Nossa Senhora das Dores, Caruaru, Pernambuco, conforme foi aprovado por unanimidade em reunião da diretoria da ACACI. O organograma da comissão fundadora do núcleo ficou assim delimitado: Dr. Agildo Galvino Ferreira, presidente; professor José Lucas, vice-presidente; Silene Santos, secretária; Nelson Lima, primeiro secretário; Aralima Rodos, primeira tesoureira; Rosalba Santos, segunda tesoureira; José Severino do Carmo, diretor de comunicação e marketing; Adilson Ferraz, diretor de atividades culturais; Josabel Barreto, diretor de planejamento; Robson Santos, diretor de eventos; Dr. Walter Andrade, diretor jurídico. O Dr. Agildo desceu comentário sobre os objetivos da implantação de um núcleo da UPE em Caruaru. Entre eles, citou o englobamento dos escritores do Agreste Setentrional, pela fertilidade literária aqui existente em todas as tendências da literatura. Nada mais havendo a debater, às 18 horas e 15 minutos, a reunião foi encerrada e eu, Silene Santos, secretária, lavrei esta ata, que foi assinada por mim e pelos membros presentes. Caruaru, 5 de setembro de 2019. Nossos cumprimentos à ilustre secretária, a escritora Silene Santos, que fez de maneira exímia a leitura da ata desta sessão solene. Enquanto o presidente Agildo assina, pode se embossar, eu quero registrar a presença do poeta Sandoval Ferreira de Garanhuns. Receba nossos aplausos, Sandoval. Bem-vindo, muito bem-vindo. Presidente José Renato, o abraça pela presença nesta noite, todos nós também. Quero também citar a presença e agradecer do Natanael Vasconcelos, presidente da UBL Garanhuns. Receba aplausos. Natanael, por gentileza. Presidente Natanael, venha tomar assento nesta cadeira aqui à frente. Tem uma cadeirinha vazia aqui, olha. E aguardando, especialmente aguardando, especial e aguardando. Como diz na Itália, per favore, presidente, per favore. Pronto, o presidente assume, receba mais aplausos ao presidente da mulher, Garanhuns, pela belíssima cidade de Garanhuns. Tudo bem? O presidente está acomodado, maravilha. Vamos dar sequência. Presidente Agildo já assinou a ata, maravilha. Então vamos dar sequência agora, ouvindo neste momento, certamente com muita alegria, o pronunciamento do nosso querido escritor, presidente da UBE, Núcleo Caruaru, Agildo Galdino. Difícil, porque o mais carente vivo nesse meio,
conversar, se apresentar e ensinar. Esses primeiros momentos, eu vejo bem balançado, bem muito de emoção. E ultimamente tem acontecido assim que eu não consigo escrever mais o meu discurso. Escrevi, aqui passei uma linha. Mas no decorrer da sessão, como sempre digo assim, não estou com vontade de ler, de passar isso aqui. Eu vou fazer uma introdução, mas vou tentar dizer algo mais próprio meu, que é do coração, como se diz. Tá bom? Então vou cumprimentar aqui o excelentíssimo senhor presidente da União Brasileira de Escritores, a UBE, o escritor Renato Siqueira, e em seu nome cumprimentar todos que estão na mesa, honrosa mesa, por sinal. Também quero cumprimentar aqui e agradecer com muito entusiasmo a todos os presentes, aos convidados, que a casa está linda, está cheia. Eu acho que isso nos alegra bastante. Já falei que nesse momento a emoção está batendo. Certo? Também gostaria de agradecer, primeiramente, a Deus por ter nos concedido a vida e essa oportunidade de estarmos aqui nesse momento, todos nós, refletindo sobre a leitura, sobre a literatura, sobre a nossa própria condição humana. Ao mesmo tempo, quero parabenizar a administração descentralizada de expansão das ações da UBE, parabenizar o presidente Renato Siqueira, que vem fazendo essa expansão da UBE em todo o Brasil, começando por sua casa aqui no nosso estado, no nosso grandioso estado de Pernambuco. Então é uma política dele de primeiro arrumar a casa, mesmo presidente. Primeiro arrumar a casa, e a casa se chama Pernambuco. E Caruaru não poderia ficar de fora, não é isso? Então, sabemos disso, como ele mesmo falou, do potencial que tem essa nossa querida Caruaru. Escritor, viu, presidente Renato? Nós aqui temos uma média de 2.000 escritores. Temos publicação aqui do nosso confrade Josué, né? Josué Eusébio, que catalogou uma média de 1.500 a 1.800, qualquer coisa assim, temos publicado isso, mas a gente sabe que é mais. Então, nós vamos ter realmente muito trabalho para trazer apoio a toda essa população de escritores. E para isso, tenho certeza e conto com o trabalho e a dedicação dessa diretoria, que é a primeira diretoria da UBE aqui em Caruaru. Tenho certeza absoluta, porque conto com essa diretoria de capacidades, de escritores, de pessoas com força e união, que é, talvez, o nosso lema. E essa possibilidade que nós temos de fazer um grande trabalho. Eu acredito, eu não entrei nessa história de me candidatar ou de trazer, juntamente com o presidente Renato, ao Vieira da Caruaru, se eu não acreditasse que a gente era capaz de fazer um bom trabalho. Então, eu acredito nos meus companheiros de diretoria. Sei, um a um, o meu vice-presidente, o professor José Lucas, escritor, tem o potencial
necessário para a gente alavancar. Temos também o nosso, eu vou olhando e vou falando, Adilson Ferraz, professor também universitário, voltado para a área da cultura e que também tem contribuição e muita contribuição a dar e nos ajudar a fazer um belo trabalho. Nessa diretoria também temos a escritora Josabel Barreto, também escritora consagrada e que muito tem dado sua participação na Acacio, também faz parte e sei que vou contar com a colaboração e o empenho para que ele faça esse trabalho. Também conta nessa diretoria com o acadêmico, o editor da revista Modas e Negócios, José Severino do Carmo, homem de larga experiência no campo da cultura, da comunicação, e sei que conto com ele, como tenho contato com ele, dentro da administração da Acacio. Tenho também uma nova companheira, colega, que trouxe para essa diretoria. A convidei, Rosalva Santos. A convidei, não que eu tivesse um conhecimento pessoal, mas eu vi as atitudes por ocasião de dois lançamentos de livro que ela fez na nossa academia. Vi a dedicação, vi o cuidado e o bom trato, e quando solicitei, independente de ser, fomos atendidos. Então eu fiz o convite para ela participar e estamos muito contentes com a presença da Rosalva na nossa diretoria. Temos também, que já é muito conhecida, conhecida da sua capacidade, que é a nossa Arari Marrocos, a maior criatória da nossa região, da Icaruaru. Então, contamos com ela, dentro da Acacio, da experiência e de sua capacidade, e sei que contarei com ela também na UBE, porque Arari não tem me faltado nas necessidades que me apresenta dentro da Acacio. Obrigado, Arari. Tá. Também conto dessa diretoria com Robson Santos, professor universitário, doutor, e que muito tem também contribuído com a Acacio. E esses foram alguns parâmetros que eu tomei para juntar esse grupo de pessoas para fazer parte da UBE. Certo? Então, eu estou, posso dizer, um pouco à vontade nesse sentido da capacidade que eu, que juntamos, que estamos juntos, né? Eu acho que não esqueci, não, estou aqui, Nelson. Tá. Também estou trazendo aqui um artista, é teatrólogo, é ator, é cordelista, é escritor, o nosso Nelson Lima, que é um dos baluartes aí da Academia de Cordel, da Literatura de Cordel, mas também escreve além disso, que a gente sabe, tenho grande admiração e fui buscá-lo na Academia de Cordel, da Academia Caruaruense de Cordel, não é isso? E tenho certeza que vamos fazer um belo trabalho, e você tem muito a contribuir com essa parte cultural, você sabe disso. Também tenho aqui a minha, posso dizer, a minha secretária, certo? Secretária Silene, que acaba de ser empossada na Academia Caruaruense de Cultura, Ciências e Letras. Aqui quero registrar a presença do nosso Rubem Júnior, secretário de Cultura de Caruaru. Júnior, seja bem-vindo.
Sem dúvida, também José Pereira, por favor, ele é um prazer imenso. Prazer imenso, Pereira. Já me esqueci de dadas. Obrigado pela presença. Então, estava falando aqui da minha, e posso dizer da minha, mas é a secretária da UBE, que também é recém-empossada na Academia Caruaruense de Cultura, Ciências e Letras, nesse último concurso que houve para ingresso na Academia, a Cilene foi contemplada e já vem trabalhando. E pela UBE já está todo vapor, tenho contado muito com ela. Então, isso é um motivo de muita alegria e a certeza que vou contar com todos os meus colaboradores para a gente fazer um trabalho que é necessário, porque Caruaru todos conhecem, é esse celeiro de escritores, é o celeiro de artista, é uma cultura pujante. Então, não podemos ficar de fora. Mas, como eu disse que não ia ler o discurso, já falei muito, mas eu vou falar um pouco de como tudo isso começou, se o presidente Renato Siqueira me permitir. Hoje está tudo muito bonito, apesar de alguns imprevistos que houve aqui no início, né, fizemos alguns imprevistos, fizemos vocês esperarem uma hora, eu estava marcando, mas eu acho que valeu. Valeu esse atraso, valeu esses imprevistos. Agradecer também ao nosso amigo Alexandre, que eu digo que você foi o salvador da pátria, viu? Tá. Então, hoje está tudo bonito, está aqui nossa recepção, mas para chegarmos a esse ponto, é isso que eu vou falar. Há meses, eu acho mais de 6 meses, que fui procurado, foi o Renato me ligou, não sabia quem era, e ele me ligou e queria conversar comigo e marcamos, depois de vários telefonemas, conseguimos marcar um encontro no shopping. Sentamos lá e conversamos sobre literatura, conversamos quando eu vi eles estavam fazendo o convite para que eu lançasse o processo de trazer para Caruaru a UBE. E como ele disse, não sou eu, não é o Renato que está trazendo ou que estamos trazendo a UBE. É o potencial de Caruaru. Se Caruaru não tivesse esse potencial, não interessava a ninguém. Mas passamos meses desde o primeiro encontro e aí se sucederam vários encontros entre eu e o Renato, com muita calma, e daí foi crescendo esses contatos. Levei, inclusive, o confrade Zé Lucas, levei Silene para um dos nossos encontros, e aí começamos a costurar, não é isso, Renato? Começamos a costurar aquilo que parecia que não era nada, e de repente sou convidado para ir a Garanhuns, tudo fazendo parte de uma estratégia, não sei se pensada, mas assim aconteceu. Vamos a Garanhuns, lá numa festividade que era o terceiro, era o aniversário do terceiro ano da fundação da UBE de Garanhuns. E temos aqui o seu presidente, que eu inclusive peço uma salva de palmas para o presidente da UBE de Garanhuns. E lá fomos muito bem recebidos, foi uma noite maravilhosa, e aquela noite, presidente, foi fundamental. Fundamental para que eu tomasse a decisão, que eu consolidasse a decisão de dizer, eu vou errar.
aqui para o BR. Eu vou. E trouxe e levei para a minha diretoria, no caso a diretoria da academia, que terminou e aceitou por todos os votos a instalação da UBE provisoriamente dentro da CACIU. Então, também aqui, embora seja o presidente da CACIU, quero deixar os parabéns aos meus confrades que entenderam as minhas palavras e o meu clamor para trazer para a UBE para dentro de Caruaru, que seriam ela naquele momento dentro da nossa academia, como está. Então, essa é a história, assim, rapidamente, nesse momento que nós estamos finalizando aqui. E o que eu tenho a dizer é que estou realmente satisfeito e que prometo a vocês, de mãos juntas, tentarmos caminhar para o engrandecimento da literatura, da cultura, dentro das nossas instituições. Ou seja, agora, a CACIU e Cura, fazendo um realce aqui, como o próprio presidente Renato falou, que antes de tomar posse, antes de fundarmos a UBE, já estávamos trabalhando. Vou inverter um pouco. A UBE já estava nos beneficiando. A UBE já estava em colaboração com a gente, porque fizemos uma FENACREF, que foi a terceira FENACREF, foi a terceira FENACREF. E a CACIU, ou seja, a gente fizemos, foi maravilhosa. Eu acho que foi um estouro, como se diz. Não é verdade, Brasileiro? Então, veja que essa associação da UBE com a CACIU, ela casa perfeitamente. Tive agora em outubro no Free Pontal, não é isso? No Free Pontal, Feira de Literatura do Pontal, lá de Maceió. Fui representando não só a UBE, como representando também a CACIU, nessa função. Só ganho para as duas instituições, para a Cora. Então, é nisso que eu estou apostando. Certo? Então, meus parabéns aos meus confrades que entenderam isso e vamos partir, como se diz no dito popular, vamos partir para a luta. Muito obrigado pela noite e desculpe. Muito bem, presidente Agildo. Falou com improviso, falou muito bem, falou com o coração, como o presidente José Renato acabou de falar, eu vi. E quem fala com o coração sempre fala bem. Torna-se o melhor orador da noite, porque usou do improviso, do coração e foi feliz no emprego das palavras, das colocações. Eu faço votos que a sua gestão seja muito feliz junto à recém-criada UBE Caruaru. Lisonjeado por participar dessa sessão solene, indicado pelo presidente Zé Renato, atual sou cerimonial em Recife, e convidado por sua pessoa. Eu não sei se eu sou o salvador da pátria, nem daquela novela da Globo com Lima Duarte, mas, salvador da pátria ou não, estamos por aqui para colaborar. Bom, eu quero hoje pedir, na sequência, registrar a presença aqui com alegria do senhor Paulo Elim, secretário do Lions Club em Caruaru. Receba aplausos. Senhor Paulo Elim. Satisfação. Muito bom tê-lo conosco esta noite. Quero convidar também, quero registrar a palavra, a presença, depois, oportunamente, convidarei a usar a palavra, o presidente da Fundação de Cultura e Turismo de Caruaru, Rubens Júnior. Descemos a volta, presidente. Estou procurando o presidente está logo ali, uma coisa boa, que eu não conhecia, eu tinha alegria de conhecê-la aí, presidente. Onde está o presidente da plateia? Enfim, convidar também
registrar no primeiro momento a presença do secretário extraordinário da Feira de Caruaru, José Pereira. Foi fácil localizar. Bonita camisa, viu, Zé? Gostei muito, viu? Belíssima, homem de bom gosto. Esse gostei de descer o carro, do secretário extraordinário da Feira de Caruaru. É da Feira da Guarulho, que delícia. Muito bem. Então, muito prazer em tê-lo também, presidente. Secretário. Isso, os órgãos do presidente ficaram aqui. Estão emocionados, até deixou aqui. Eu quero dar sequência agora ao nosso texto. A gente sempre descontrai propositalmente para ficar mais light, mais leve, mais digestiva a apresentação e o evento. O povo rindo fica chato. É uma maravilha. Isso é um proposital. Isso faça 30 anos propositalmente. Quebrando protocolos de governador do estado, como já quebrei dois. Na sequência, eu quero tudo isso observado, eu quero, depois desse discurso de posse do presidente Agildo, maravilhoso, eu quero agora conceder a palavra aos componentes da nossa mesa de honra. Saber quais dos mesmos irá fazer uso da palavra. Estamos facultando neste momento. Senhor presidente da UBE, Núcleo Caruaru, neste momento empossado, em nome do também presidente Nível Brasil da UBE, o escritor Renato Siqueira, saúdo os demais integrantes da mesa de honra. Senhores e senhoras, hoje empossados, minhas senhoras e meus senhores, queria distinguir os meus cumprimentos aos dois representantes do Poder Executivo Municipal, os amigos Rubem Júnior e José Pedro. Distinta plateia, estou aqui como presidente do Lions Clube de Caruaru para dizer em poucas palavras da nossa satisfação em participar deste evento cultural no nosso município. E complementar um pouco da história da chegada da UBE aqui em Caruaru, porque a história se registra e não se esquece. Estive governador do Lions até 30 de julho deste ano. E nas minhas andanças entre Pernambuco, Alagoas e Sergipe, chegava em Garanhuns, na minha terra natal, porque como filho de São João, que na época era distrito de Garanhuns, Garanhuns eu sou. Terra de Natanael, de Renato, e lá tomei conhecimento da existência da União Brasileira de Escritores, através de Renato. Fui apresentado a ele, que é nosso companheiro do Lions, do Lions Clube de Garanhuns, aliás, do glorioso Lions Clube de Garanhuns. E ele me perguntava, rapaz, por que Caruaru não teria uma União Brasileira de Escritores? Aí eu dizia para Renato, companheiro, nós temos um companheiro leão lá no nosso clube, que é o presidente da ACACIL, Academia Caruaruense de Ciências e Letras. E eu vou conversar com ele. Você tem o telefone dele? Tenho, senhor. E fui lá no meu celular e dei para o companheiro Renato o telefone do hoje presidente da UBE, secção Caruaru.
Por isso que é bom que nós registremos isso, porque de repente, e não mais que de repente, eis que o lar escuro de Caruaru também tem o presidente da União Brasileira de Escritores no nosso município. Parabéns ao nosso companheiro Agildo pela merecida honraria, que na sua honraria é um encargo, mas um encargo cultural que com certeza o companheiro Agildo irá dar conta pela sua competência, pelo seu denodo, por aquilo que já fez no campo cultural da nossa terra. Com certeza a UBE está muito bem entregue ao companheiro Agildo. Caruaru precisava disso, companheiro Agildo. Caruaru é a terra de celeiros culturais. Esta casa onde nós estamos, que homenageia o nosso escritor José Carlos Florencio, é um dos renovados nomes do passado do nosso município. Caruaru já teve, como presidente da Academia Brasileira de Letras, aos 30 de Ataíde, merece ter uma União Brasileira de Escritores. Falando em Austragésio de Ataíde, eu me lembro ainda, rapazinho, lá no Salgado, jogando bola naqueles campos de pelada que ali existia, num dos momentos culturais da nossa terra, onde estava sendo formada uma das turmas da Faculdade de Direito, eis que foi patrono desta turma, o então presidente da Academia Brasileira de Letras, aos 30 de Ataíde. E quando eu escutei o nome dele, eu saí da pelada onde eu estava jogando e fui escutar o discurso do doutor aos 30. E eu me lembro de uma frase que ele dizia. Ele dizia assim, abro aspas, o que eu devia mesmo era me ajoelhar e beijar a terra que me serviu de bênção. Então, não mais, tudo tem seu tempo. Eclesiastes cita isso na Bíblia. Chegou ao BE na terra de Álvaro Lins, também membro da Academia Brasileira de Letras. Chegou ao BE em Caruaru, na terra de Alfredo Pinto Vieira de Mello. Nós temos aqui uma rua chamada Alfredo Pinto, que no governo de Epitácio Pessoa foi ministro da Justiça e ministro terreno da Guerra. Foi o único civil do passado que chegou a ser ministro da Guerra. Ou então, hoje, comando do Exército Brasileiro. Então, Caruaru tem passado, tem presente e com certeza terá futuro com a chegada da União Brasileira de Escritores. E o Lares fica muito orgulhoso deste evento. Nós temos na academia, companheiro do Lares, como integrantes da academia, como o companheiro José Cirino do Carmo, a companheira Maria de Luz Maciel, que é uma companheira Lares. Nós temos companheiros que foram do nosso clube, como Luiz Garcia. Enfim, nós somos parceiros, companheiro Renato, me permita tratá-lo como companheiro Leão, mas presidente Renato. Eu acho que o que nós temos hoje é que solicitar que o Pai Celestial ilumine essa diretoria e que os frutos desejados pela intelectualidade de Caruaru sejam uma constante a partir da noite de hoje. O Laios está feliz, como está feliz, com certeza, todos os seus integrantes. E eu mais feliz ainda por poder dar o meu contributo dando essa declaração de alegria na noite de hoje pela sua voz, companheiro Galdi. Muito obrigado. Muito bem, eu pergunto se algum outro membro da mesa deseja fazer uso da palavra. Isso não é feito casamento. Fale agora, case para sempre. Pronto, olha, tá vendo? Seguiu a norma do casamento. Boa noite a todos.
frente, eu estou com uma legítima muito grande. Então, se eu não queria vir, se não fosse convite de Renato, quando eu faço parte da escola, como diretor de relações institucionais. Mas também quero trazer aqui o nome da Sobranos, onde eu sou presidente. Sobranos é a Sociedade Brasileira de Direitos Culturais, onde no dia 2021 eu estou à frente como presidente. Mas não poderia negar também a oportunidade de registrar o prazer de estar aqui na Sobranos, onde o companheiro assume a UBE de Caruaru, na extensão da UBE de Pernambuco, onde eu faço parte da chamada do Instituto de Recanto, como diretor, como eu falei, em relações institucionais. Então, para mim é um prazer, apesar de estar adiantado, eu fiz um esforço enorme para estar aqui. Eu agradeço também a colega Fátima da Sobranos, e ela trouxe comitiva e eu fiz parte da comitiva dela, mas ressaltando, é com orgulho e com prazer estou aqui representando a Sobranos e a UBE na solenidade agora que estamos presenciando. Muito obrigado. Muito bem, cumprimentar o nosso diretor, que apesar de afônico, mas marcou presença, parabéns. Prestigiou o presidente Agildo, prestigiou a plateia. Cumprimentos. Inclusive, o amigo é diretor de Relações Institucionais da UBE, Caruaru, né? Eu fui o diretor de Relações Institucionais da Associação de Empresas de Pernambuco. E o diretor da UBE Recife, o diretor de Relações Institucionais, é o cartão de visitas da entidade. Então, sua pessoa é o cartão de visitas oficial da entidade, né? Muito bem, maravilha. É uma barba assim, minha parada, é um bom cartão de visitas. Diga, presidente Agildo. Interrompa, quantas vezes quiser. Vou fazer um convite ao nosso amigo Natanael fazer uso da palavra, se desejar. Eu ia fazer isso agora, aqui na vez. Mas, ô presidente, tudo pode. Tudo pode, interromper. O presidente Renato mandou lembrete. Estava na vez, presidente Natanael, por favor. Faculdade da palavra, reporte aos convidados. Caro presidente da UBE, Caruaru, agora é sempre bem passado. Caro presidente Renato, da UBE Nacional, demais membros da mesa, especialmente o nosso ex-governador João Luiz, meus companheiros leões, assim posso dizer, presidente da associação, e também companheiros ubeanos, se é assim que podemos nos chamar. Na verdade, não sou um orador, mas convocado não posso deixar de me apresentar. Senhoras e senhores, antes de tudo, as minhas desculpas pelo atraso, presidente. Na realidade, compromissos profissionais fizeram isso. Mas, estamos aqui. Estamos aqui exatamente para trazer os parabéns e o abraço de cada membro do núcleo da UBE de Garanhuns aos escritores de Caruaru, que agora recebem uma instituição que os pode representar, que os pode apoiar nas suas atividades. Atividades que a gente tem escutado os reclamos das dificuldades por se fazer cultura, principalmente a cultura literária. Mas o escritor está bem acima de tudo isso aí. Então, neste momento, resta-nos apenas parabenizar os escritores de Caruaru, parabenizar os membros
empossados da diretoria do núcleo de Caruaru e também cada membro componente deste núcleo. E desejar que o sucesso seja absoluto. Não temos dúvida, presidente, de que aqui será feito um grande trabalho, porque Caruaru, e há muito já precisava e já merecia, o núcleo da União Brasileira de Escritores. E saio ainda com a satisfação maior, além de estar presente aqui hoje, a de saber que o nosso trabalho, lá no núcleo de Garanhuns, incentivou o nosso presidente para que a gente hoje pudesse assistir tão brilhante solenidade. Então, a todos, o meu abraço e o abraço de cada membro do Núcleo de Garanhuns. E muito obrigado. Muito bem, eu quero registrar a presença e, ao mesmo tempo, fazer um agradecimento. Ele estava em outro evento, e que bom, ele agora está conosco, o presidente desta augusta Câmara Municipal de Caruaru, Lula Torres, Luiz Torres. Recebe nosso aplauso. Presidente, por favor, acho que o amigo não tem intimidade com esse microfone, nem com esse ponto nenhuma, com o presidente da Carminha. Estranho esse ponto. Por favor, venha aqui deixar suas palavras e seu abraço a essa plateia. Você nunca usou esse ponto aqui, na primeira vez. O presidente é uma figura simpaticíssima, agradabilíssima, nos recebeu ainda agora no gabinete, nós conversávamos informalmente. E o presidente Agildo dizia, é um vereador atuante, é um vereador que ama a cidade, é um vereador guerreiro, é um bom presidente. Fiquei feliz com isso, eu vou dormir melhor hoje, viu? Presidente, por favor, faça uso da palavra. Boa noite a todos e a todas, à mesa, presidente da Fundação de Cultura Obreiro Luiz Júnior, eu peço a permissão, o companheiro Pereira, também eu quero cumprimentar, enfim, eu peço a permissão para falar da vida. Eu ando muito preocupado, eu não sei se é a maturidade que está chegando e a gente começa a perceber que nós estamos nos distanciando do que se fala da vida, da qualidade da vida. Muitas vezes estamos dando muita importância ao avanço da tecnologia e este avanço tem um lado positivo e também tem um lado negativo. E fico feliz quando vejo homens, mulheres, pessoas preocupadas para registrar o que existe hoje, mas também o que existiu no passado. Porque eu não sei se o nosso futuro nós vamos ter esta chance, esta oportunidade de olhar para trás e reconhecer as nossas raízes. E eu sempre digo, eu preciso do meu passado para me firmar no presente e olhar para o futuro. E os senhores que escrevem, que pegam as nossas memórias e colocam no livro para os meus netos, os bisnetos e os outros que vão vir, lembro de conhecer a história, e uma história que muitas vezes traz dentro dela o saudosismo, aquele sentimento que nós devemos ter, que como seres humanos nós somos passivos a viver e mergulhar neste sentimento. Volto a dizer,
só o escritor, o artista, que mergulha lá no nosso íntimo e subtrai e nos mostra o quanto é importante essa vida que é dada pelo Ser Supremo, que pede que nós vivamos esta vida em comunidade, que todo ser humano dependa do outro e veja no outro o seu continuar da vida, da sua família, da sua sociedade. E estamos precisando deste tempero que há muito tempo, me parece, já está faltando. O tempero da casa de vovó, o tempero da casa da nossa mãe, do nosso pai, que é aquele sentimento de família, de convívio, e que muitas vezes a gente, numa música, no ler um livro, ressuscita em nosso meio e no nosso coração aquele sentimento. Estamos correndo muito, uma evolução fora do comum, e eu estou com muito medo dessa evolução. Estou com muito medo desta tecnologia. Ela vem para servir ao homem, não ao homem ficar bitolado a ela. E muitas vezes a gente não sabe muito dividir isso direitinho, separar. Ela está me servindo, tá bom. Está aqui, o dia que não me serve mais, eu vou dar uma parada. Portanto, a casa fica feliz, a Câmara de Vereadores, antes de tudo, a casa do povo. A representação da sociedade caruanixá, que é representada por uma mulher e 22 vereadores. E esta casa tem que abrir um espaço para todas as entidades que pensam e que querem ver a nossa sociedade crescer dentro da harmonia, do humanismo. Portanto, como presidente da casa, neste momento, representando os 21 vereadores e a vereadora, eu fico muito feliz em receber esta entidade e fico feliz em a casa mais uma vez estar dando esse exemplo de aconchego para as coisas boas que acontecem na nossa cidade. Que Deus nos abençoe, que Deus nos proteja e coloque em nossa mente e em nosso coração sempre aquela vontade de viver mais o humanismo, o cristianismo, viver mais e saborear mais aquilo que Deus nos dá de uma maneira tão simples, mas tão positiva. E muitas vezes a gente deixa passar tudo isso buscando algumas coisas que, na maioria das vezes, depois a gente entende que não vale tanto a pena. Mais uma vez, obrigado a todos. Obrigado. Bem, presidente, cumprimentos. Foi muito feliz nas palavras. Eu não duvidava disso. Nos cedeu a casa, proporcionou esse ambiente maravilhoso para a realização da sessão solene de posse da diretoria da UBE. O presidente abraçou de imediato. Muito obrigado, presidente. Sem sua pessoa não seria possível estarmos aqui. Deixa eu ver, eu quero convidar para fazer uso da palavra, estamos nos momentos finais do cerimonial. Quero convidar o senhor Rubens Júnior, presidente da Fundação de Cultura e Turismo de Caruaru. Viu como o presidente Light passou ali atrás do vereador presidente? Isso é uma beleza, vai chegar ao final do ano, muito panetão, muita coisa. Em janeiro a gente faz um regime, né, presidente? Muito bem, vamos lá, presidente, por favor. Boa noite a todos e a todas, presidente Agildo, presidente Renato, eterno governador do bairro, aos queridos da Luiz, professora, que é a secretária executiva, vamos chamar assim, da UBE Caruaru, senhores visitantes, os presidente da UBE de Aragões, presidente dessa casa, vereador Lula Torres, meu companheiro de trabalho, José Pereira, um
Foi com muita honra eu exerço hoje o cargo de presidente da Fundação Cultura, que Pereira passou cerca de 10 anos como presidente daquela casa. Então, para mim, é uma honra sentar na cadeira que Pereira também tanto fez pela história e pela cultura de Caruaru. A chegada da UBE em Caruaru, presidente Renato, vem num momento que, como eu não acredito que nada acontece por acaso, porque está escrito na Bíblia que não cai uma folha de uma árvore que não seja com a permissão de Deus, nada acontece por acaso. E aí, minha amiga Gorete, que está ali no plenário, e tantos outros amigos e amigas aqui presentes, vem exatamente no momento em que nós estamos, por determinação da senhora prefeita Raquel Lira, que eu faço aqui as honras dela em receber a UBE em Caruaru. Ela está voltando de São Paulo agora à noite, por isso que não está nesta solenidade, que foi convidada, me pediu para que aqui viesse. E eu já venho com o quarto compromisso, hoje esse é o quarto. Comecei com uma festa popular em homenagem aos 100 anos de Jackson de Pandeiro, uma festa de rua, onde 60 artistas se apresentaram, cantores e cantoras. Dentre eles, encerrou a noite, como no começo da noite, quando começou o show, tive que sair, a presença de Assisão, lá no bairro de Anópolis, no bar de Dona Lúcia, que é uma heroína resistente da cultura nordestina, mantém um bar onde só toca forró. Depois tive agora, veio agora há pouco, de mais um outro evento cultural, a inauguração da exposição natalina do grupo Flor de Barro na Casa Museu Mestre Vitalino. Estive também há pouco visitando os retoques finais da inauguração natalina de Caruaru, muito distante da belíssima Galeões, que faz um trabalho extraordinário em relação ao Natal, mas dentro da nossa modéstia, estamos aqui também fazendo a iluminação natalina, que será inaugurada amanhã, e aproveito a oportunidade para convidar todos e todas, amanhã às 17 horas, teremos encontro de corais, inaugurando as festividades natalinas em Caruaru, no prédio da Fundação de Cultura, na antiga fábrica do Caruai, todos que são de Caruaru conhecem muito bem. Mas eu dizia, presidente, que chega exatamente na hora que nós fechamos uma parceria com a CEP, Companhia Editora de Pernambuco, para editar um livro de poesias e contos de escritores caruanenses. Fizemos um edital. Neste edital concorreram pouco mais de 120 escritores. Foi feita uma comissão. Desta comissão participaram pessoas de notório saber desta área, e foram escolhidos 50, entre poesias e contos, 50 poesias e contos, que será publicado o livro no próximo ano. Terminamos sexta-feira a coleta do material daqueles artistas, alguns deles inéditos. Você tem uma ideia, uma senhora, dona de casa de um bairro popular aqui, chamado Alto da Balança, ela tinha 80 contos escritos. Nunca conseguiu contar um conto desses 80 contos. E com o edital que deu espaço para que todos e todas pudessem apresentar o seu trabalho, ela foi sorteada, ela foi qualificada, foi uma das escolhidas. Mas temos também alguns escritores e contistas mais famosos, importantes da história de Caruaru, que já estarão parte desse livro. Como o poder público, infelizmente, professora, não dá para mandar um livro para cada um dos escritores, resolvemos seguir a Academia Portuguesa de Letras, que edita anualmente 3 a 4 livros de contistas da língua portuguesa. E esse é o primeiro. E eu não tenho dúvidas desse livro, que outros virão, que outros livros virão acontecer. Devemos estar lançando após o carnaval, se a CEP der conta do serviço, porque não é simples editar um livro com 50 editores, onde nós temos que contar um pequeno relato de quem é cada um daqueles, que tem poesias das mais
importantes, das mais eruditas e mais rebuscadas da literatura, até contos e poesias de rua. Contos e poesias de rua. Por exemplo, Érico Caruaru sabe da história da Caveira da Cabeça, um conto, uma lenda urbana que tem em Caruaru, que foi transformada numa poesia pelo poeta Braddock, que é um poeta de rua, se escreveu e teve o seu trabalho selecionado para fazer parte desse livro. Então eu digo com muita certeza, presidente Renato, a Gilda, né, nosso companheiro de longas jornadas, Terezinha, todo o pessoal aqui, todos os amigos de Caruaru que aqui se encontram ali, e também faz o FETEAG, fez agora o maior festival itinerante do Brasil, acontece em Caruaru, aliás, em Pernambuco, mas com a sede em Caruaru. Caruaru tem mania de fazer as coisas grandes, era ali, não poderia deixar de perder esse espaço. Então, presidente, eu acho que é um passo pequeno, é bem verdade, mas é o primeiro passo. Eu queria fazer só uma reação. Pois não, presidente. Inclusive, nesse edital aí, a academia, a Cassio, foi contemplada com quatro escritores que serão aceitos para fazer parte desse. Muito bem. Não poderia ser diferente, a Cassio tinha que estar dentro, né? Sim. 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 Então, eu fico muito feliz, fiz questão, e mesmo com ainda tem mais um outro compromisso hoje à noite, que é um tributo a Luiz Gonzaga. Quero também aproveitar o que vai acontecer lá no Alto Moura, com o Josinho Sá e alguns outros cantores que eu fui convidado, vou ter que dar uma passada lá também. Mas queria também deixar um outro convite, presidente Renato. Porque a poesia, os poetas brasileiros não podem deixar de render homenagem a um dos seus maiores precursores, e principalmente os nordestinos. Não só Lino Almeida, não só Humberto, não só Jandir Finizola, mas tantos outros que escreveram as músicas que foram tornadas imortalizadas na voz de Luiz Gonzaga. Caruaru renderá homenagens mais uma vez esse ano a Luiz Gonzaga, no dia 13 de dezembro, a data natalícia de Gonzaga, com um show. É um segredo. Minha mãe disse: segredo para duas pessoas já é complicado. Imagine para uma plateia tão grande. Mas nós vamos anunciar já, eu vou adiantar aqui em primeira mão. Nós vamos fazer aos pés da estátua de Luiz Gonzaga, no pátio de eventos de Luiz Gonzaga, Gonzaga como Gonzaga fazia. Será um momento onde cerca de 100 artistas já se inscreveram para cantar cada um deles uma música de Gonzaga. E não pode repetir. Uma música de Gonzaga. Como Gonzaga cantava? Um caminhão, uma difusora em cima da cabine do caminhão. Naturalmente, nós vamos só ficar um pouco mais acordado sonoro, que não existe, e fazer uma festa, como eu tenho certeza que se Gonzaga, se aqui estivesse, gostaria de estar presente nessa festa. Aproveito para convidar a todas e todos, senhores e senhoras aqui presentes. Desculpe me alongar, mas agindo. Paz, luz, força e trabalho. Boa noite. Puxa vida, cumprimentar o presidente, o secretário, né? Tantos eventos num dia só. E a memória dele é fotográfica, né? O chip de computador é um HD, que ele lembra de tudo. Parabéns, viu, presidente? Impressionado. Tantos eventos não sabia. Nem Bolsonaro está indo a tantos eventos assim. Nem o presidente está indo a tantos eventos assim como o amigo. Impressionante. Acho que nem a prefeita da Galinha. Efervescência cultural de maravilha. Eu sou fã do. Vou, presidente, ela vou te chamar. E eu sou fã do Rei do Baião, viu? Eu quero saber onde é esse forró, essa rala luxo. Para a gente ir lá, gosto muito. Bom, presidente Renato, a gente está aqui nos momentos finais do governo do texto. É assim que encerra o próximo capítulo, né? Vai acabar, a gente fica com aquela ansiedade danada. Inclusive, presidente Rubens Júnior, que bom que você revelou. Você disse que ia contar o segredo da economia. Eu fiquei com a Gaxi Cardeiro, também já tomei Omeprazol hoje, mas você revelou, coisa boa. Eu já estava ansioso para ouvir. Presidente Renato, você vai fazer uso da palavra agora? Eu vou chamar a presidente do fã-clube. Estava chamando ela, mas você pode quebrar o protocolo, tem problema nenhum. Tem a presidente do fã-clube aqui presente, eu vou chamar, ela é a próxima escrita.
presidente Agildo Galindo, olha passado. Galdino. Sempre confundo. Galdino, você conversando com o povo Zé Luiz. Não, eu sempre confundo com o nome de Agildo, é Galdino, eu chamo Galindo, mas tudo bem. Meu querido presidente Agildo Galindo, olha passado. Galdino! Se ao vivo acontece, ao vivo. Calminho, vai ser galinho agora. Ele tinha um pouco de perdoa. Ele perdoa. É bom para descontrair. Quero agradecer a esta brilhante solenidade, agradecer também em atender o nosso convite para que na noite de hoje todos nós pudéssemos estar vivenciando esse grande momento, que é a instalação da UBE Caruaru. Então, meus agradecimentos pessoais a você, meu presidente. Quero fazer também alguns agradecimentos, como de costume, à minha esposa Melivane, que está me acompanhando, à minha filha Mariana, pessoas fundamentais em nossas vidas, são nossas esposas e nossos filhos. Eu acredito que a família é a base e sustentação para tudo. Família que tem uma grande importância em nossas vidas, como falava o nosso excelentíssimo presidente da Câmara, Luiz Torres. Quero agradecer ao companheiro Zé Luiz, presidente do Lions Clube em Caruaru. Quero fazer também um agradecimento, está ausente, ao presidente da casa, o vereador Luiz Torres. Quero fazer também um agradecimento ao presidente da Fundação de Cultura, o senhor Rubem Júnior, ao secretário extraordinário das Feiras de Caruaru, o excelentíssimo senhor José Pereira. E quero também agradecer ao nosso presidente da UBE Garanhuns, professor Natanael Vasconcelos, que nos dá a honra de participar nesta brilhante solenidade. Quero também agradecer a Fátima Almeida, nossa coordenadora da Jornada Cultural da UBE, que visita não só o estado de Pernambuco, mas todo o Brasil, fazendo esses intercâmbios que tanto nós precisamos. Meu querido presidente, assim como Caruaru precisava da instalação de uma UBE, o estado de Pernambuco e o Brasil precisava de um presidente que nascesse numa cidade do interior de Pernambuco. Um presidente que olhasse e que conhecesse as dificuldades que nós encontramos nos meios literários e culturais. A União Brasileira de Escritores, entidade criada em 17 de janeiro de 1958, hoje, pela primeira vez na sua história, é presidida por um jovem nascido numa cidade do interior de Pernambuco. Então, estar aqui representando os escritores brasileiros é uma responsabilidade muito grande, a qual eu tenho conhecimento. Quando nós assumimos a nossa gestão, assumimos também o compromisso de valorização e inclusão dos escritores. Hoje nós temos o maior plano de incentivo e de valorização dos escritores pernambucanos e brasileiros. Hoje também nós temos uma política voltada ao estado de Pernambuco, como falava Agildo anteriormente. Precisamos olhar mais para o estado de Pernambuco. Precisamos descobrir
as cidades com potenciais literários e culturais do estado. Precisamos arrumar nossa casa para que possamos seguir outros estados. Tenho compromisso com outros estados da federação, mas o meu compromisso maior é com Pernambuco, é com a região do Agreste e Sertão do Estado. E até o final do nosso mandato, eu tenho certeza que nós iremos cumprir aquela missão que nos foi dada. Precisamos cada vez mais enfatizar a política de valorização e preservação do livro. Esta é mais uma meta do nosso mandato que nós iremos cumprir até o final da nossa gestão. Quero dizer, senhoras e senhores, que me sinto muito feliz em estar participando deste momento. Dizer também que isso é fruto do nosso trabalho que vem sendo desenvolvido no estado de Pernambuco e, consequentemente, no Brasil. Saio daqui hoje, nesta noite, com a certeza do dever cumprido de mais uma UBE instalada e que no ano de 2020 nós iremos instalar mais UBEs em todo o estado de Pernambuco e no Brasil. E o meu muito obrigado a todos e até outra oportunidade. Muito bem, aqui são tantos oradores e bons, já não sei mais nem como elogiá-los. Bom, mas nós estamos nos últimos instantes dele, não? É assim que seremos o próximo capítulo, né? A gente vai ter aquela ansiedade danada, não sabe quem morre, quem vive. Enfim, eu quero agradecer, registrar a presença das escritoras e professoras René Santos e Jaira Mota. Recebam um aplausos, queridas. Justamente no grande final. Representando a maçonaria Esperança do Oriente, o empresário Bruno Teixeira conosco. Receba aplausos, querido. Vamos para o Bruno. Bela gravada de ouro. Gostei, homem de bom gosto. Fui homenageado pela maçonaria em Recife. Quero que poste muito a maçonaria. Bom, na sequência, nos últimos instantes, a minha irmã, no capítulo de Dador do Petasso, que foi uma secada, na Joia 3, não é? O STF já mandou soltar esse homem. Dando sequência, eu quero convidar a penúltima pessoa a falar, a presidente de um fã-clube. Ela está presente. A presidente do fã-clube do presidente Agildo Galdinho, a esposa dele. Querida, por favor. Presidente do fã-clube dele. Ela é de confecção nas bandeirinhas, tudo que faz ela. Muito bem, vamos ouvir com você a penúltima inscrita. Boa noite a todos. É difícil estar aqui, viu? Meu esposo, meu tio ali. Eu só quero dizer assim, conheço a Maria, parabéns a todos, mas parabéns a Gildo pela dedicação de tudo que faz. Quando decidiu e chegou em casa, depois do que passou no hospital, ele disse, eu vou ser presidente da Cacil. Eu disse, tá certo, foi, cantador, ganhou e deu um show. Não é porque eu sou esposa, mas tem vários acadêmicos aqui que estão vendo. O trabalho dele, a dedicação e tudo que faz é por amor, muito amor. E quando foi fundado, foi chamado para fundar o BR, ele disse, vou participar do Participe. E tá aí dando outro show com uma equipe maravilhosa. E eu acho que faz 6 meses que a mãe dele faleceu e está muito feliz, porque dizia, meu filho, tudo que faz é bem feito. Tudo que ele quer, ele vai lá e conquista, mas conquista com amor. E saiba que Dona Maria está muito feliz nesse momento. E outra pessoa que também está feliz é meu avô, pelo filho que tem a dedicação, o terceiro livro escrito. E quando estava na igreja, aquela frase nunca esqueci. Vai em paz, papai, foi seus alunos que disse. E saiba que seu pai está muito feliz. Então eu estou aqui para agradecer e dizer parabéns a todos e um bom trabalho. A presidente do fã-clube do presidente Agildo, a esposa dele.
Só faltou dizer assim: Agildo, cadê você? Eu vim aqui só para te ver. Só faltou dizer isso, viu, querida? Nada mais. Mas nota-se seu carinho notório pelo seu querido e devotado esposo Agildo. Nossa, eu sou suspeito para falar que eu faço parte do fã-clube também. Eu sou um pouco suspeito. Bom, a gente vê, tem mais algum inscrito aí? Tem um inscrito ainda. Eu quero ter um inscrito final, é a saideira. Agora, antes mesmo da foto histórica, que depois tem a foto para os anais da UBL e para o ALU, estou vendo aqui que esse é o último instante, vamos ao penúltimo então. Peraí, só um segundo. Não, fiquem mais um pouquinho, é um prazer acompanhar vocês. A gente não tem pressa, hoje é sábado, e é feito de pau de sábado à noite. Aqui é a sessão de posse de sábado à noite. Então, o presidente Agildo Galdino, o Serrano, não é, Renato? O presidente vem aqui fazer suas considerações finais. É o último inscrito. Estamos chegando ao final, né? E eu também queria fazer alguns agradecimentos. Tá? Quero também. Já fui agradecido aqui pelo colega, presidente de Estado Siqueira. Agradecer ao presidente da Câmara, o vereador Lula Trui. Agradecer aos funcionários que estiveram envolvidos nisso. Agora está acontecendo, é muito simples, mas é muito trabalho. E aí teve o pessoal da casa envolvido. Ao nosso amigo, companheiro aí, Paulo Nailson, que nos cobre nesse momento e que tem sempre feito esse trabalho conosco, né? Alberto, o Arrasinho, eu sou muito grato ao Paulo Nailson. Paulo, estou com você. Então, também quero agradecer aqui as representações, como a representação de Galeunes, as representações do pessoal da UBR, de todos. E dizer que me sinto muito feliz e que vamos ter agora ainda um coquetel, que inclusive foi fornecido por esta casa, pela nossa presidente de Lula, doutor. E agora vamos saborear e vamos ter essa noite que eu espero que tenha sido satisfatória para todos nós. Boa noite a todos. Espera aí, não deixe a cadeira agora não, viu? Só um minutinho. O presidente já anunciou aqui, já fechou o texto em meu nome. Eu quero, nesse último instante, é o último momento, é verdade, coração. Já anunciou o instante final, que é o mais gostoso do coquetel. A sua frente até do cerimonial, viu, presidente? Vamos exonerá-lo em breve. Enfim, eu quero, nesse último instante, antes de convidar a diretoria, falando sério, brincadeiras à parte, é só para descontrair, repito, nós vamos convidar a diretoria para um registro da foto histórica, uma foto para os anais da aldeia Caruaru, recém-criada, vai ser na frente da mesa de honra. Esse é o período do estande aqui, estou vendo. E, após essa foto, nós vamos lá para trás aqui, né, naquela portinha ali, no salão aqui de trás, na sala aqui de trás, para um coquetelzinho que vai ser servido, umas coisinhas lá deliciosas, viu? Quem tiver fazendo regime, libera só hoje, na manhã reinicia. E, antes da foto, o presidente Renato e o presidente Agildo, pedindo a licença no penúltimo instante do evento dos senhores, porque eu vi que nós temos várias mulheres presentes essa noite. E eu, numa ocasião, fui eleito defensor da mulher e do idoso na cidade do Recife, sem ser advogado, sendo jornalista que sou. E aí eu fazia, quando eu via as mulheres nos eventos, são 30 anos de eventos, eu faço isso há muitos anos, e aí eu fazia o poema das mulheres, aqui está cheio de escritor, cheio de poeta, cheio de intelectual. O poema dura 15 segundos, você conta de 1 até 15 e acabou. Chama-se Mulher. Eu quero dedicar à esposa do presidente Agildo, quero dedicar à esposa do presidente Renato e quero dedicar a única vereadora desta casa e quero dedicar às mulheres que estão presentes. Vocês contam de 1 até 15 e acabou. O título diz Mulher.
é uma mensagem para nós, para as mulheres, não para os homens, para as mulheres. Nós homens vão ver com carinho, não tenho dúvida disso. Se todo homem desse o valor à mulher que eu dou, ela seria muito mais valorizada. Sua mãe, sua irmã, sua prima, sua namorada, sua esposa, sua amante, sua noiva, elas merecem todo o nosso carinho, a irmã, todas. Aí o poema diz assim: mulher, ama, pois para o amor nascemos. Porém, se não és correspondida, deixa a tua paixão escondida. Se a quem ama te desprezas, procures também desprezá-lo. Embora mesmo no fundo, continues talvez a amá-lo. Ante ele, não te rebaixes, não baixes teu olhar sequer, pois embora mesmo amando, deves lembrar que és mulher. Aplausos para mim, mas para mulheres. Ai de nós homens sem as mulheres, não seríamos nada na vida. Quando eu digo nada, é com N maiúsculo. Ai de nós sem elas. As mulheres são toda a maternidade, são as representantes de Maria na terra, e quando o homem quer se dar bem na vida, o que ele faz? Ele casa. Porque a mulher é melhor economicamente, até do que o homem isso. Se o cara ganha um salário mínimo, no final do mês ela gosta de R$10 sobre o livro. Então, eu sou um defensor intransigente desse ser iluminado chamado mulher. Eu não tenho o talento, a competência, a inteligência da mulher e jamais terei. Salve as mulheres! Muito bem. Feita a homenagem que eu gosto de fazer, que repito, sou seguidor das mulheres, eu vou convidar agora a diretoria, momento final. Diretoria, por gentileza, vamos ficar aqui na frente da mesa de honra, a diretoria que acabou de tomar posse, todos que receberam o certificado. Este é o último instante cerimonial. Por gentileza, os que receberam, venham para a frente da mesa de honra.